chegou! Boa tarde pra você, bem-vindo ao nosso Papo de TV. Ao vivo para todo o Brasil, começando o nosso programa de hoje com muita bomba, tudo que rola nos bastidores da TV e no mundo dos famosos, você acompanha agora ao vivaço, ó! Brasil. Eu já vou adiantando, hoje é quinta-feira, dia 30 de novembro de 2023. Você já fez as suas intenções pro próximo ano? Vai deixar pra última hora mesmo? Aproveita que ainda não começou dezembro. Coloque em prática tudo aquilo que você queria que se realizasse no próximo ano. Começa a pensar positivo, começa a emanar essa energia legal, já faz uma limpeza na casa, que é importante também, pra chegar em janeiro com tudo em cima, tá? E uma ótima tarde pra você. Obrigado pela sua companhia aqui no nosso Papo de TV. Hoje a gente fala a respeito da Ana Hickman, porque o marido dela deu uma entrevista ontem, ou até então o marido deu uma entrevista, fez um showzinho meio barato lá. A gente vai repercutir com toda certeza as informações pra você. Nós temos também um depoimento da Nayara Azevedo, que tá vivendo um drama, tá? A ex-BBB e cantora, né? Ela abriu o jogo e falou a respeito da relação dela com o ex-marido e que, inclusive... Já adianto que vai dar muito pano pra manga, vai virar caso de polícia, já está virando, na verdade, caso de polícia esse drama vivido por Nayara Azevedo. Em A Fazenda, nós temos uma roça formada, hein? Quem você quer que saia hoje à noite? Kali, Nádia ou Radamés? A gente vai, claro, mostrar as parciais aqui pra você, mas eu já tô dizendo, viu? É unânime. É unânime. A gente vai mostrar todos os detalhes pra você no nosso Papo de TV, que começa agora ao vivo para todo o Brasil, com ele, que hoje está de verde, hoje está todo serelepe. Boa tarde pra você, Guilherme Lima, tudo bem? Cadê? Boa tarde. Aê, agora tarde. Sim. Não sou eu que tô serelepe hoje, hoje é o sistema. Né, Faustão tem aquele vídeo clássico, né, que ele fala, alguém sentou no botão. Eu acho que alguém sentou no botão aqui. Ai, que botão, é um botãozão. Tem muitos botões aqui. Tem, né, muitos botões, porque, é verdade. É, porque hoje tá uma loucura, por isso que eu fiz todo esse suspense, ao né, vivo, pra dizer, né? Boa tarde. Então, né, então boa tarde pra você, boa tarde pra todo mundo. Sejam bem-vindos, apesar, né, de hoje os assuntos serem um pouco fortes, né. Mas no final tem A Fazenda e pro pessoal, né, relaxar e... Nem relaxar tanto assim, né? Porque pode ser que todo mundo... Se relaxar muito, né, dorme. Dia, né? É, se relaxar muito dorme, porque é tarde também, né, o programa. Pós-almoço, né? É, mas muito boa tarde pra todo mundo. E se inscrevam no canal, né? Já aproveitar fazendo todos os recados, né? É verdade. Se inscrevam no canal, ativa o sininho. Lembrem-se que nós estamos aqui todos os dias em dois horários, né? A uma da tarde. Comigo e com o Daniel, e à noite com o Ítalo, né, aqui no meu lugar, cheio de fofoca, cheio de assuntos, cheio de reality show e cheio de situações bombas. Polêmicas hoje, né, bombas, né? Com certeza. Então, lembrando hoje também, antes da gente começar aqui o programa, que logo depois da Fazenda, nós vamos ter uma live extra, como sempre trazemos aqui, pra falar sobre cabine de descompressão, sobre eliminado, tudo que você quer saber sobre a Fazenda, nós vamos trazer aqui no nosso programa, tá? Mas bora começar então, Gui, porque a notícia que a gente traz na nossa primeira página de hoje, ela é preocupante e fala a respeito de uma cantora que é muito querida, né? Ela é ex-BBB, participou, né, de alguns programas, na verdade se consagrou por conta de uma versão de uma música, depois saiu da mídia, voltou, entrou pro Big Brother, hoje tá, né, mais tranquila ali, sem aquela bagunça de agenda e tudo mais, mas segue ainda na carreira de cantora. A gente tá falando da Nayara Azevedo. Nayara Azevedo, ela tá vivendo um drama com o ex-marido dela, olha só, segundo informações publicadas com exclusividade pelo portal Léo Dias, na manhã de hoje, a Nayara Azevedo afirmou ter vídeos de agressões físicas do ex-marido. E por que que isso acontece? Ela foi à polícia e disse que o ex roubou os bens dela, tá? Ela seria, então, a mais nova vítima de violência doméstica, como disse
o Potal Léo Dias em primeira mão durante essa madrugada, tá? A equipe do Potal teve acesso ao boletim de ocorrência e descobriu que, na verdade, a situação é bem pior do que imaginado. A Nayara Azevedo foi até uma delegacia prestar queixas contra o ex-marido e ex-cunhado, Rafael e Fernando Cabral, respectivamente. Após descobrir que todos os bens dela estão em nome deles. Ou seja, a carreira dela, né, e todo o dinheiro que ela recebia eram administrados pelo Rafael, que teria pressionado a Nayara para assinar uma procuração em nome da então sogra, permitindo assim, né, que ele assinasse contratos e fizesse dívidas em nome dela. Algo muito parecido com o caso Ana Hickman que a gente vem cobrindo aqui desde o começo do nosso programa. Esse BO diz o seguinte, abre aspas, declarante informa que descobriu que vários de seus bens, por exemplo, casas, fazenda, veículos de luxo, dentre outros bens adquiridos com o dinheiro obtido pelo trabalho de ambos e administrado pelo ex-marido e seus irmãos, juntamente com a genitora dele, senhora Maria José Alves Cabral, não estão registrados em seu nome, mas no nome deles, fecha aspas, disse aí o documento que foi, na verdade, a aspas que foi anexada nesse boletim de ocorrência. A Nayara ainda descreveu para as autoridades que tem dois imóveis que estão tanto no nome dela quanto no de Rafael e teme que ele prejudique o seu patrimônio. Além disso, ela afirma o seguinte, abre aspas, assinou uma procuração para Maria José Alves Cabral, dando a ela plenos poderes sobre todos os seus bens, porém, assinou tal procuração por ter sido pressionada por Rafael, fecha aspas. Eu acho que assim, gente, se você está em um relacionamento, por mais que da sua parte exista amor, não tem condições de você assinar uma procuração assim às cegas. Não dá. É algo assim, absurdo, ainda mais uma procuração que beneficiaria uma sogra. Gente, pelo amor de Deus, não é assim que funciona. Não é desse jeito que funciona. A gente entende, né, que a Nayara Azevedo se sentiu pressionada, sabemos como funciona esse terror, né, psicológico, terror patrimonial, esse tipo, né, de atitude por parte de pessoas que já estão mal intencionadas ali, né? Então, existe toda essa preocupação por parte da Nayara Azevedo e é uma preocupação válida, é uma preocupação que realmente tem que ter, porque senão chega ali no finalzinho da vida dela, vai chegando ali no período da carreira dela e ela não tem mais nada. E olha, nós temos mais informações aqui, né? Informação que acaba de chegar também, que ela teria sido agredida, além de tudo isso, ela teria sido agredida pelo ex-marido, tá? Conforme disse aí o Potal Léo Dias, que teve acesso ao boletim de ocorrência registrado pela Nayara Azevedo contra o ex-marido, a cantora pediu uma medida protetiva em caráter emergencial, relatando ameaças e que tem um vídeo de agressões que teria sofrido, tá? Ela detalhou as ameaças feitas pelo Rafael contra ela e uma delas aconteceu em julho desse ano, quando o empresário, na verdade, prometeu, abre aspas, acabar com sua vida e carreira. Nayara disse então às autoridades que possui vídeos das agressões que sofreu e, segundo o boletim de ocorrência, o material foi registrado no sistema da polícia. Apesar do fim do relacionamento, né, que durou ali uma década, aconteceu em 2021, a Nayara e o Rafael continuaram como sócios em equipamentos usados nos shows. E desde o divórcio, a cantora tem tentado dividir os bens, mas até o momento nenhuma partilha foi feita. A gente sabe, né, as pessoas às vezes pensam, ah, mas é muito mais fácil ela abandonar esses equipamentos, comprar equipamentos novos, mas não é assim, gente. É caro. É muito caro. A gente tá falando ali de um microfone que custa 30 mil reais, de equipamentos que custam 250, na verdade, 500 até 1 milhão de reais. Então é muito dinheiro, não é simplesmente pegar e, ah, vamos trocar aqui. Agora, pelo que parece, ele não tinha interesse nessa divisão. Acho que ela deveria ter entrado na justiça muito tempo antes, na verdade. Muito tempo antes. Lá em 2021, olha só, no período em que ela estava no BBB. Complicada essa história, hein, Gui? Não, complicado. Eu acho que a gente está vendo, né, nessas últimas semanas, né, que misturar, talvez, vida pessoal com trabalho, né? É claro que a gente não manda no coração, nem nos sentimentos, né?
Mas misturar a vida pessoal com o trabalho muitas vezes pode acabar em situações assim problemáticas, né? E até poderíamos dizer assim que flertam com um crime, né, no fim das contas, né, usando o nome, né, das estrelas, né, para ter benefícios próprios, né? No fim das contas, o que a gente fica esperando mesmo é que ela consiga se organizar e consiga ter, né, o que é de direito dela, né, de volta, né, com a ajuda da justiça, com a ajuda da polícia, né, e que, sei lá, que ela seja iluminada, que essas pessoas todas, né, sejam iluminadas de uma forma para que elas não caiam, né, nesses contos novamente, né, nesse tipo de relacionamento que, no fim das contas, só dá problema lá no final. Com certeza, né? Você falou tudo. Já, só dá problema no final. E é aquilo também, né? Percebeu alguma coisa de errado? Meu amigo, não tem relacionamento que dure. Tem que terminar mesmo. Até porque ninguém é obrigado a ficar passando por esse tipo de humilhação. Ninguém é obrigado a ficar passando por esse tipo de coisa. E Nayara Azevedo é uma grande cantora. Tem uma carreira linda como cantora, né? Ela mesma fala que ela ganhou muita fama, depois ela foi obrigada a ter que recomeçar de novo. Então, assim, temos que saber como funciona ou melhor, a artista tem que saber como funciona esse esquema de divisão. A artista tem que saber como funciona essa parte do equipamento. Do administrativo, exatamente, né? Um pouquinho, né? Porque, às vezes, também a gente... Foi uma coisa que a gente comentou muito, né, quando a gente viu o documentário da Xuxa e tal, e foi um questionamento na imprensa também, de que muitos artistas meio que têm uma sensação, assim, mais do lado pessoal, né, falando, de que, assim, como eles são artistas, eles lidam, né, com a emoção, com a arte, né, com o público ali, eles não iam saber administrar a parte mais burocrática, né, da coisa mesmo, né, contratos, estrutura, etc. E no fim das contas, se eles, assim, é ao meu ver isso, agora é minha opinião mesmo, assim, se eles conseguem dar conta, né, de tantos fãs, da responsabilidade, né, de lidar com o público, com os fãs, com a imprensa, tratar dessa questão, né, de contrato e de estrutura, né, de show, né, isso daí fica fichinha, né, com a pressão, né, que eles já têm, né, com a carreira e com o trabalho deles, né, que é de muita responsabilidade ainda, né, que seja para alegrar, né, as pessoas, né, levar entretenimento para as pessoas, é uma responsabilidade, e é uma responsabilidade grande. E se eles conseguem lidar bem com isso, pô, eu acho que é importante que a gente veja mais profissionais tendo esse papel também, né, de não vou administrar minha carreira também. No fim das contas, a gente sempre lembra da Anitta, né, que ela é um exemplo, né, de pessoa, né, que cuida, né, da carreira dela, não só, né, das canções, dos clipes, tudo, mas também da agenda, da imagem, né, do direcionamento da carreira dela. Então fica esse exemplo também, né, e acho que é um caminho que os artistas, eles precisam seguir, né, um pouco. Com certeza, precisa ter esse entendimento, precisa saber como isso funciona, e isso é mais uma vez um caso de alienação, é mais um caso de agressão, é mais uma vez a gente parando o nosso programa aqui para noticiar que uma mulher foi agredida, gente, e isso é um caso, sim, de agressão. Isso é um caso que não pode ser aceito em forma nenhuma, em hipótese alguma. E a Nayara Azevedo pediu, então, essa medida protetiva. Ela diz, inclusive, que teme a morte dela, porque essa informação acaba de chegar, diretor? Confirma pra mim essa informação? Olha só, a notícia que acaba de chegar a respeito do caso Nayara Azevedo, tá? Segundo informações também do portal Léo Dias, a cantora relatou às autoridades um grande temor em relação à sua integridade física, Gui. Porque, segundo ela, o ex-marido teria feito um seguro de vida pra ela milionário, tá? Tendo ele como único beneficiário. Em outras palavras, a Nayara Azevedo, ela teme ali que ela possa
que algo possa ser feito contra a vida dela, com o intuito de que o ex-marido receba o valor desse seguro, tá? Conforme declarado ali a polícia, após o final do relacionamento de uma década, eles continuaram sócios. E mesmo assim, com o término de tudo, eles continuaram tendo contato por conta... Eles continuaram tendo contato por conta dessa sociedade, né? Dessa sociedade que os dois têm nos equipamentos. Eu acho que nós tivemos um pequeno problema técnico. Parece que tivemos um pequeno problema técnico. A gente segue continuando aqui com... A gente segue com o nosso programa ao vivo para todo o Brasil, é isso? Nós tivemos um pequeno problema técnico, mas tá tudo bem. Vamos seguindo aqui da forma que dá, tá bom? Agora, é uma preocupação, com toda certeza, é uma preocupação gigantesca quando a gente fala a respeito da Nayara Azevedo. Por quê? O que, que acontece? Se algo acontece com a vida dela, se alguma coisa, né? A gente sabe como funcionam essas coisas. O relacionamento acaba, mas muitas vezes a pessoa não supera. E agora ela volta, né? A procurar mais detalhes e descobre que existe um seguro de vida milionário que ele fez para ela como ele, tendo ele como beneficiário. Como ele como beneficiário, né? É com algo toda realmente certeza. Que... É a má fé, né? No seu estado mais bruto, né? É verdade. É verdade, olha, a gente segue acompanhando, eu sei que nós estamos com um problema técnico aqui no YouTube, né, é isso? Estamos com um problema técnico, mas vamos seguindo aqui com o nosso programa ao vivo para todo o Brasil, tá? Posso girar o nosso papo? Vamos girando então o nosso papo da fofoca, agora 13 horas e 37 minutos pelo horário de Brasília, eu tô até meio perdido aqui agora. Que é muita informação, o sinal parece que caiu, mas vamos seguindo aqui, porque a gente falou de Nayara Azevedo, mas falamos agora do caso Ana Hickman. Alexandre Correia, ele deu uma entrevista ontem ao programa Chupim da Rádio Metropolitana, onde deu algumas declarações, Gui, um tanto quanto contraditórias e polêmicas, tá? Olha só, ele conversou então ali com o portal Chupim e falou, né, que ele respondia, né, no caso as perguntas relacionadas ao caso Ana Hickman, quando solicitou que os jornalistas parassem com as perguntas e disse, abre aspas, isso não está me fazendo bem. Ele aceitou falar sobre as acusações de ter agredido a Ana Hickman e afirmou que não tocará mais no assunto em rede nacional. Ele voltou a negar que tenha agredido a apresentadora, mas de pedir o perdão, né? Curioso que agora Alexandre Correia volta atrás, né? Sendo que ele mesmo já tinha dito a respeito, já tinha se pronunciado a respeito desse caso, já tinha falado outras coisas, a versão ali era outra, né? Nesse caso do Alexandre Correia. E assim, a gente sabe que falou e não falou nada. Isso não, é esquisito. Só queria fazer um comentário que, assim, o cara sabe que é uma entrevista, que é um programa de rádio, que vão ter jornalistas. E ele pede para parar de fazer as perguntas para ele, porque estão fazendo mal, não estão fazendo bem para ele. Então, não sei, assim... Ele já foi chamado por causa disso. É, era melhor que ele fizesse, né, os pronunciamentos dele, né, nas redes sociais. Com certeza. Publicasse as coisas. Ninguém vai questionar ele lá, ele fecha a caixinha de comentários e fala o que ele quiser, da maneira que ele quiser, né? Numa entrevista, ele vai ser confrontado mesmo. Com certeza! E Alexandre Correia, então, fez de conta que nada aconteceu. Olha só que palhaçada, né? Tá querendo se sair de coitadinho. Vamos falar a verdade? Vamos falar o português correto aqui? Tá querendo sair como coitado. Tá querendo sair como vítima. Acho que deve estar sendo orientado por algum advogado e tá querendo sair como vítima. Nós temos um trecho ali onde ele fala que a Ana Hickman estava fazendo o filho chorar. Vamos ouvir. E houve no dia 11 o que aconteceu e que caminho que tomou. Isso eu sei. Então, se for a hora de isso relato. Você pode abrir pra gente? Lógico. Nós estávamos no final de um almoço e a Ana abordou um tema com o Alexandre. Ele entrou em choro compulsivo, de uma maneira que ele nunca tinha chorado. Aquilo me deixou muito abalado, né? Muito, muito consternado, e eu peguei e me ausentei. Depois de um certo tempo, eu voltei. Aí
começou aí uma discussão mais acalorada. Eu pedi que o Alexandre pegasse o iPad e saísse. Ele saiu aí a uns 80, 70 metros de lá. E aí começou a discussão. A discussão foi esquentando, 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 esquentando. Até que saímos para uma área de churrasqueira. Ela falou de chamar a polícia. Eu entrei em parafuso. Fiquei completamente desesperado. Fiquei, como chamar a polícia? Mas e a discussão indo, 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 indo. As duas funcionárias pegaram o Alexandre e levaram para um cômodo de dentro. A discussão continuou. Ela foi ligar o 90 e passou por uma porta. No que ela foi passar pela porta e fechar, eu segurei a porta com o pé e o trinco bateu no braço dela. Eu vi que ela machucou o braço, só que ela fechou a porta para poder ligar para a polícia, porque eu não queria que ela ligasse para a polícia, porque não havia necessidade de ligar para a polícia. Não houve agressão. Eu jamais tentei dar uma cabeçada na Ana Hickman. Você não fica próximo de alguém e tenta dar uma cabeçada. Ou você dá uma cabeçada ou você não dá uma cabeçada. É uma questão de física. Então, eu não dei chute, não dei soco, não dei tapa, não tentei dar cabeçada. Sim, a discussão foi tensa, foi. Foi usado palavras de pesadas? Foram usadas. Houve troca de acusação? Sim, houve. Mas eu jamais, nunca, nem Anne, nem mulher nenhuma, toquei a mão numa mulher. Agredir fisicamente uma mulher. Bom, é o seguinte, vocês me pediram pra eu... Tá aí, então, a gente vê agora, né, esse depoimento, essa declaração do Alexandre Correia para o programa Chupim. E essa declaração, ela segue, tá? O Alexandre diz que a Ana estaria sendo covarde, usando os vídeos do canal dela a respeito do cachorro, né? Aquela imagem que a gente viu dela resgatando um cachorrinho de rua, o Alexandre extremamente grosseiro, estúpido com a Ana Hickman naquela ocasião. Ele tá dizendo, então, que ela tá sendo covarde. Quem será que tá sendo covarde nessa história, hein? Não é a Ana Hickman. Vamos ouvir essa declaração, porque eu acho que ela é bem importante. Rodô. Temos aí, bota aí no ar. Joaquim, aí. Ela trancou a porta, ligou pra polícia, eu vi ela falando com a policial, eu peguei e evadi do local. Oh, fala, Tutu. Volta a reforçar, o cachorro te mordeu de fato, foi pra cima. O cachorro foi pra cima, mordeu, não mordeu. Não mordeu. Não. Você não gostava do cachorro? Se eu não gostava do cachorro... Gente, de onde se tira essa conclusão? Pelos próprios vídeos, né, que surgiram, repercutiram muito nas redes sociais, quando ela... Oh, fala, Tutu. Onde se tira essa conclusão? Pelos próprios vídeos, né, que surgiram, repercutiram muito nas redes sociais, quando ela... Mordeu. Não mordeu. Não. Você não gostava do cachorro? Ah lá, importante, hein? Se eu não gostava do cachorro... Gente, pelo... De onde se tira essa conclusão? Pelos próprios vídeos, né, que surgiram, repercutiram muito nas redes sociais, quando ela foi resgatar o cachorro. Até onde era brincadeira, né? Você falava, esse vira-latinha aí, não sei o quê. Gente, até onde pegaram, era. Pegaram uma infinidade de vídeos do YouTube que era tudo ensaiado e estão usando contra mim. Ah. Isso é covardia. Entendi. Isso é premeditação. Entendi. Tudo do YouTube era absolutamente ensaiado. Olha, você chega lá do jeito. Você vai reclamar, você vai fazer isso, vai fazer aquilo, e aí eu vou fazer de coitadinha. Isso tudo era ensaiado. Agora, usar esse material que foi produzido, pré-aprovado, concebido por ela, porque ela era que comandava... Era não, né? É ela que comanda o canal do YouTube dela. Roteirismo e tudo mais. Usar isso contra mim agora, pra me piorar... Fala, Tutu. Ó, a gente tem aí um trecho onde ele fala que o canal era ensaiado, que o canal, ele era... roteirizado pela Ana Hickman. Alguém aqui acha que a Ana Hickman tinha tempo para roteirizar ela própria um vídeo do YouTube? Por que eu tô perguntando isso, gente? Pra quem não é do audiovisual, não entende sobre esse assunto, você roteirizar uma coisa não é uma coisa que você faz em 2 minutos. Ainda mais pra gravação. A gente que já é mais de produção, de pré-pós... Né, faz e edita, a gente consegue fazer aqui, por exemplo, né, Gui, ó, vamos fazer desse jeito, esse take, dessa forma, mas assim, somos dessa área, mas a gente sabe que roteirizar não é tão simples. Não é tão Tudo simples. Tudo leva um tempo, né? Leva um tempo muito grande de você parar, você pensar, pelo que ele dá a entender ali, tinham falas, tinha isso, tinha... Eu não acho que era desse jeito, até porque...
mesmo que fosse roteirizado, naquele caso mesmo do jardim lá da Ana Hickman, quando ela tava mudando o jardim, a reação das pessoas que estão lá, a reação daqueles dois colaboradores que estão lá, a cara que eles fazem de desgosto, vendo a forma como ele tratava até então a esposa, não é roteirizado. Não é roteirizado. Você não contrata... Você não contrata um prestador de serviço e fala pra ele, ó, fica com cara de horror, porque ele vai ser um imbecil comigo aqui. Não, eu vou mais longe, até. A entrevista do Pânico sobre o caso Adriane Galisteu, foi um personagem aquilo? Ele chamar o Gomes... Bem lembrado. Foi um personagem? Bem lembrado. Todas as entrevistas que ele deu, lembro até, acho que no período do programa da tarde, inclusive... quando a Ana Hickman e o Brito Júnior apresentavam juntos na Record, que eles receberam uma vez a Fabiola Heifert, e ela, numa dinâmica lá e tal, num jogo, a Fabiola comentou assim, ah, eu gosto do marido da Ana porque ele não tem papas na língua, ele fala tudo. E, assim, e todas as vezes que a gente encontra, ele é assim. Era a vida inteira, então, dele. Ele era um personagem roteirizado e... agora foi, sei lá, mais uma cena dessa sitcom que a gente assistiu e que, no caso, só a Ana, talvez, que não tava sabendo que era o personagem. Só ela. É isso. Vou falar a verdade aqui. Vou deixar o questionamento aqui. Vou falar a minha percepção. Não colou. Não colou. Não vai levar o Emmy de melhor ator. Não vai. Não leva nem o Globo de Ouro. Nem o troféu imprensa, é verdade. Nem a Framboesa de Ouro, porque o troféu imprensa ainda é um prêmio, né, importante e conceituado. Acho que nem o Framboesa de Ouro, né, ele não leva. É, então, agora o grande problema é o que ele vai fazer. Porque, assim, pra mim não colou essa história. Ele fala abertamente ali que não teve agressão, que a Ana estava conversando com... Olha só, mais uma vez, eu não sei se a gente tem como voltar ao vídeo... que nós exibimos agora, colocar ele de novo, se a gente tiver como, eu queria que colocasse ele, pode pôr do jeito que der aqui na tela, porque ele fala uma coisa, o Gui, muito importante, e que eu queria que a gente analisasse junto aqui, se a gente tiver como colocar esse vídeo no ar, porque o Alexandre, ele fala que Ana Hickman estava conversando com o filho, e que ela estaria fazendo o filho dela chorar, falando algumas coisas ali a respeito da vida financeira deles. Temos? Conseguimos? Coloca no ar, então. Eu sei o que houve no dia 11, o que aconteceu e que caminho que tomou. Isso eu sei. Então, se for a hora de... Isso você pode abrir pra gente? Lógico. Que é o que, quando ele começa a falar, ó. Nós estávamos no final do almoço e a Ana abordou um tema com o Alexandre. Ele entrou em choro compulsivo, de uma maneira que ele nunca tinha chorado. Aquilo me deixou muito abalado, né? Muito, muito consternado, e eu peguei e me ausentei. Para aí. Parou. Nesse trecho ele fala, a Ana estava conversando com o Alexandre sobre um assunto muito delicado, ele entrou em choro compulsivo de uma forma que eu nunca vi ele chorando antes. Que mãe permitiria isso acontecer? Sem prestar o mínimo de assistência para o filho. Ainda mais a gente sabendo. Alexandre é filho único. Ele é o único filho da Ana Hickman. A gente sabe o zelo que essa mulher, essa mãe tem com o próprio filho. E mesmo que não fosse filho único, mesmo que fossem 10, mãe é mãe. Agora, alguém aqui realmente acredita nessa versão que a Ana Hickman teria deixado o filho dela em completo desespero? Meu Deus, o que que ela falou pra ele? Ela disse isso na entrevista do Domingo Espetacular. Ela falou pra ele, olha, algumas coisas vão mudar. E ela explica o porquê ter falado isso pra ele. Por conta que ela não queria que a criança ficasse traumatizada. Em ver que a rotina dela poderia mudar, a casa dela poderia mudar, a casa dessa criança poderia ser outra, em outro lugar, uma casa menor, uma escola diferente. Poderia ter uma mudança no estilo de vida. Agora, a informação que ele diz é diferente. Porque, pelo que a gente sabe, o choro do Alezinho teria sido por conta da briga entre Alexandre, pai, e Ana Hickman. Ele teria corrido em desespero pro quarto.
E aí a gente vê a informação sendo desvirtuada mais uma vez. Continua. Depois de um certo tempo eu voltei. Aí começou aí uma discussão mais acalorada. Eu pedi... Parou. Ele fala, depois que ele viu o filho em estado de pânico, segundo ele, ele se ausentou. Ele saiu do lugar. E aí, quando ele volta, começa uma discussão mais acalorada entre ele e Ana Hickman. Porra, que pai, hein? Que pai é esse que vê o filho em desespero e fala, ah, quer saber? Eu vou comprar um cigarro. Eu vou embora. E aí, depois que ele volta pra brigar com a esposa. Continua. De que o Alexandre pegasse o iPad e saísse, ele saiu aí a uns 80, 70 metros de lá. E aí começou a discussão. A discussão foi esquentando. Até que saímos para uma área de churrasqueira. Ela falou de chamar a polícia, eu entrei em parafuso. Fiquei completamente desesperado. Para. E aí a gente vê mais uma vez onde ele diz que a Ana Hickman, na hora que ele volta, ela teria chamado, ou melhor, eles teriam ido para a área externa e do mais absoluto nada ela teria dito que chamaria a polícia. E aí ele conta que depois disso eles voltaram para a cozinha e aí o trinco teria batido no braço dela. A ordem da fanfic tá errada. Por que que ela chamaria a polícia do mais absoluto nada? Continua. Discussão indo. As duas funcionárias pegaram o Alexandre e levaram para um cômodo de dentro. A discussão continuou. Ela foi ligar o 90 e passou por uma porta. No que ela foi passar pela porta e fechar, eu segurei a porta com o pé e o trinco bateu no braço dela. Eu vi que ela machucou o braço, só que ela fechou a porta para poder ligar para a polícia, porque eu não queria que ela ligasse para a polícia, porque não havia necessidade de ligar para a polícia, não houve agressão. Parou mais uma vez. Agora, Ana Hickman, antes de... segundo declaração aqui do Alexandre, tá? Nós estamos acompanhando essa entrevista que ele deu para o Chupim ontem à noite, estamos trazendo essas informações aqui para vocês. O Alexandre, ele então teria tentado voltar para dentro da casa com a Ana Hickman, e antes desse retorno, onde aconteceu realmente a agressão, ela teria dito que chamaria a polícia. Pra que ela chamaria a polícia do nada? E aí depois ele fala que o trinco bateu no braço dela. A ordem ali da fanfic não tá certa, Alexandre. Pra que ela chamaria a polícia do mais absoluto nada? Ela mesma falou, ela ligou pra polícia depois que ela já tava com um roxo no braço. Continua, vamos ouvir. Eu jamais tentei dar uma cabeçada na Ana Hickman. Você não fica próximo de alguém e tenta dar uma cabeçada. Ou você dá uma cabeçada ou você não dá uma cabeçada. É uma questão de física. Então, eu não dei chute, não dei soco, não dei tapa, não tentei dar cabeçada. Sim, a discussão foi tensa, foi usado palavras de pesadas? Foram usados. Houve troca de acusação? Sim, houve. Mas eu jamais, nunca, nem Anne, nem mulher nenhuma, toquei a mão numa mulher no sentido de tentar agredir fisicamente uma mulher. Tá aí então o que disse Alexandre Correa nessa entrevista que ele deu com exclusividade pro Chupim da Rádio Metropolitana. Ele nega, ele diz que não, ele pediu desculpas da mesma forma. Agora, será que a Ana Hickman, sabendo, né, a forma como ela sempre foi correta com todos os negócios, com absolutamente tudo, usaria desse subterfúgio estranho pra tentar um divórcio? Porque é isso que ele vai entender. É isso que ele tá dizendo. Que, ela chamou a polícia ali quando não tinha absolutamente nada acontecendo, né, Gui? Quando ela ligou pra polícia antes mesmo da porta bater no braço dela, do mais absoluto nada, sabendo a forma como a Ana Hickman ela é correta, nunca vimos a Ana Hickman envolvida em nenhum escândalo, ela sempre teve muito zelo pela vida pessoal dela, pelas contas dela, pelo trabalho dela, e aí do mais absoluto nada, eu vou chamar a polícia aqui, Gui, pro meu cônjuge, porque estamos discutindo. Não é assim que funciona. Não é assim que funciona. Até porque se fosse, ele não teria evadido do lugar. Ele mesmo fala, ué, se não tá devendo nada pra ninguém, por que que saiu do lugar? Por que que evadiu do lugar? Ele mesmo confirma que saiu de lá.
tá devendo alguma coisa, porque na minha opinião, Gui, quem foge é porque tá devendo. Complicada essa história, tá? Não, é complicada essa história. Eu acho que cada vez que ele vai falando alguma coisa, a coisa vai se complicando ainda mais. Eu acho que ele devia, talvez, acho que se colocar no lugar dele, né? E assim, parece até a Supernanny aqui falando, né? Mas refletir de fato, não só no ah, errei, fui moleque, etc. Entender o que é o machismo, uma educação machista, entender qual que é o papel dele, qual foi o papel dele e a maneira como ele foi levando essas relações, né? A relação pessoal e a relação profissional, porque, né, tem também questões, né, envolvidas nisso, né, na marca, na Hickman, contratos, etc. E parar um pouco de tentar ser estrela, porque agora não é hora de ser estrela, agora com é certeza. Hora de fazer o que é certo, né? Com certeza, o certo é certo, acho que é o momento de cair a ficha. Ele até tem um outro recorte aqui que eu não acho necessário a gente colocar no ar, que ele fala, ah, eu vou ter que aprender a não amar a Ana Hickman. Na minha opinião, quem ama não agride, quem ama não faz rombo financeiro, quem ama não fica pedindo documento para ter plenos direitos à fortuna, a dinheiro, a movimentar dinheiro, a fazer isso ou aquilo. Quem ama não esconde as coisas da pessoa. Quem ama não faz as coisas pelas costas ou fica negando informação a respeito do dinheiro que é daquela pessoa. Quem ama não chega pra pessoa e fica falando, você tá parecendo uma caveira, você tá gorda, depois que você teve filho você precisa fazer plástica. Quem ama não faz isso. Quem ama incentiva. Quem ama sabe reconhecer quando a pessoa não tá bem. Sabe dar uma palavra amiga. Sabe dar uma assistência. É isso que é amor. É assim que funciona o amor. E não você chegar e condenar uma pessoa que rala desde os 16 anos e acorda muito cedo pra bancar o seu luxo, pra bancar a sua academia. Porque falar que você é empresário, Alexandre, você não é. Empresário você não é. Você foi empresário da Ana Hickman, com toda certeza. E olha o rebosteio que virou. Olha só. O rebosteio que foi feito na Fortuna. Onde estão os milhões de Ana Hickman? É a dúvida agora. É a dúvida. Eu espero que a justiça realmente funcione e faça valer o direito dessa mulher. Porque, infelizmente, todos os dias mulheres sofrem e muito. Só hoje aqui nós trouxemos dois. De duas famosas. E que não é de hoje que isso acontece. Nayara Azevedo foi de 2021. Desde antes, na verdade, o término dela foi em 2021. O da Ana Hickman, há mais de décadas que acontece. Quantas mulheres neste Brasil agora estão sofrendo agressão? Estão sofrendo violência psicológica. Violência, gente, não é simplesmente assexual, não. Existem milhares, violência patrimonial, violência financeira e muitas outras. Enquanto você tá ouvindo agora o que eu tô te falando, tem uma mulher que tá chorando muito porque perdeu tudo, porque às vezes perdeu um parente, né, alguém que faleceu, né, uma mulher, enfim. Alguém tá chorando por conta de violência contra a mulher. Nesse momento, as delegacias estão cheias de mulheres ao longo desse país, registrando ocorrência, e muitas dessas ocorrências, ó, não vão levar a lugar nenhum. Porque, infelizmente, a justiça ainda é muito falha pra isso. E é por isso que a gente tem que cobrar, e cobrar logo. Porque hoje é um caso público, mas amanhã são 10 pessoas anônimas que estão sofrendo sobre esse caso, tá? A gente vai, com toda certeza, continuar acompanhando e atualizar você aqui no nosso Papo de TV. Então, pra você não perder nada, já se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa o joinha, porque agora é o nosso momento, a Fazenda! Ó, hoje nós temos uma roça aqui. Essa hoje roça... Essa roça, eu já sei quem que vai sair, assim. Já tá no papo, né? Mas nós temos então Cali Fonseca, Nádia Pessoa e Radamés. Quem ganhou a prova do Fazendeiro ontem foi o Tomzão. Ô, prova chata! Nossa, a Record tá montando umas provas, mas umas provas tão cansativas pro público, né? E ontem, que era então, pra ser uma coisa dinâmica, porque teve jogo do Palmeiras, né? Pô, podia ser uma prova. Eu não sei se eu deveria falar isso, mas eu dormi no meio da prova.
Fiquem com essa informação. É, deu vontade mesmo de cochilar, assim. Eu fui zapeando, eu deixei no mudo, na verdade, fiquei mais olhando ali no celular. Porque, gente, eu não tenho condições, é muito cansativo. É muito cansativo, gente, essa prova. É muito longa, uma dinâmica chata. Era uma dinâmica de um circuito de bolas, né? Só que aí ninguém parou pra pensar que conforme a bola que não tá presa bate na outra, ela vai saindo. E virou um rebosteio, aí tinha que entrar um produtor pra arrumar. Uma bagunça. Mas tivemos então a vitória do Tonzão. E foi aquilo que nós comentamos aqui, hein, Gui? Se a Kali não vencesse, as chances dela ser eliminada seriam gigantescas. E por que que eu digo isso? Porque nós já temos a enquete parcial. Eita. E tá dentro disso? Porque eu, assim... Ah, você não viu ainda. Eu acredito também... Não, não vi, assim. Eu acredito que ela esteja na frente, pelo ranço do Black e tal. Mas temos Radamés. Vamos ver? Temos Nádia. Olha só, então... Unanime na sua tela agora a enquete de votalhada, eliminação dada como certa de Kali Fonseca com 14,5% dos votos. Nádia Pessoa em segundo lugar com 16,32%. A gente repara ali, Gui, que a Nádia não tá muito longe, viu? A Nádia não está muito longe. A esperança. A gente pode talvez ver uma virada, tá? E o Radamés na frente disparado com quase 70% dos votos. Vamos olhar ali em sites, tá? Nos sites, a eliminação da Kali já tá um pouco mais longe da Nádia Pessoa, tá? A Kali sairia com 23,71% e a Nádia ficaria com 27,57%. Já o Radamés permaneceria no jogo com 48,72% dos votos, tá? Sites que mais se aproximam da votação oficial, trazida aí pelo Votalhada. Agora, olha só a porcentagem de apostas da Betano. Se a Nádia sair, quem aposta R$1 ganha 7. Se o Radamés sair, quem aposta R$1 ganha 20. Na Kali, quem aposta R$1 ganha 3 centavos apenas, né? É, infelizmente vai dar Kali, né? Provavelmente. Provavelmente vai dar Kali mesmo. Eu queria trazer também aqui, se a gente tiver aí, a enquete do site separadas pra gente dar uma olhada no ar pra você, ó. Já dá pra cravar aqui também, ó. Splash Wall. Só Kali. Só Kali. É só Kali. Desce lá pra gente ver. Aí, ó. Mais uma vez, ó. Splash Wall, eliminação da Kali, 16,40%. Notícias da TV, que também é Wall, 9,20% pra saída da Kali. Quem mais ali? NE10, que também é do Wall. 13% para a eliminação da Kali Fonseca, tá? Eu fiz uma enquete ontem no meu Twitter, perguntando pro pessoal de casa quem que deveria ser o eliminado, e deu 75% para a Kali e 25% para a Nádia. 0% das pessoas do meu Twitter, pelo menos, querem a eliminação do Radamés. Então a gente pode cravar hoje que teremos a eliminação da Kali Fonseca. Agora é importante lembrar, Gui, que ontem a gente teve a prova do fazendeiro e quem venceu foi o Tonzão. O Tonzão, pra quem não lembra, ele foi indicado pra roça pelo César Black. Inclusive, a cara do César Black na passada de chapéu foi impagável. E o que que isso significa? Na próxima semana, a gente pode ver uma ida do César Black pra roça, caso o Tonzão devolva esse voto. E se isso acontecer... e o Black não ganhar a prova do fazendeiro ou for vetado da prova do fazendeiro, ele vai ser o próximo eliminado. Eu acho, francamente, assim, que com certeza vai ser César Black na roça. Se acontecer ali um conchavo, uma combinação de votos, ele também vai ser vetado da prova. Eu acho que, assim, se a Kali sair hoje mesmo, como que as pesquisas estão indicando, semana que vem é César Black, infelizmente. A gente ainda vai ter 2 semanas, 3 semanas de programa. E, pô, gente, sei lá, tudo bem que o Tonzão é o líder, é ótimo, é né? o fazendeiro da semana, né? Mas, pô, Carelli, faz uma carelada aí pra colocar Lili Nobre, WL e outras pessoas. Porque ainda tem bastante tempo de programa. E a gente precisa de um pouco de enredo ainda, né? E a Kali dá isso.
apesar, né, de ter mudado, né, totalmente, né, ao longo do programa, e ter o Titanic, né, o painel é o Titanic, né, que ele tá afundando e o pessoal tá exatamente atirando, tá exatamente atirando. Mas assim, pelo pessoal tá caindo, tá atirando, a gente tá tendo conteúdo. Se eles saem, o que que vai ser esse final? Com toda certeza, e é mais uma vez aquilo que eu falo, né? As pessoas têm o ranço da Kali, têm o ranço do Black, de tudo que aconteceu com o Lucas, maravilha. Mas a gente tá caminhando pra tirar mais uma pessoa que ainda gera entretenimento dentro do programa. É a hora do Radamés sair do jogo, né? Acho que já deu ali. Ele não faz absolutamente nada, então ele tá saindo como favorito dessa roça só pelo ranço do público de casa. Acho que dá pra gente eliminar a Kali, com certeza, mas espera mais um pouquinho, espera mais algumas semanas, até porque quem escolhe a vitória é o público de casa, né? Então manter a Kali pelo menos mais um tempinho e tirar as plantas é importante, porque depois chega no final, uma final ali de Lili Nobre, WL e Radamés, vai todo mundo falar, nossa, só tem planta nesse programa. E é uma coisa que a gente já tá contando aqui desde o começo. Desde o começo. Exato. As plantas, nossa, estão ficando. Se o WL chegar na final, nossa, eu faço a live da final vestido de chaleira. Oh. Eu viro uma chaleira. Ó, oh, promessa é dívida, hein? Fantasia. Tá gravado. Essa fantasia, né? Mas eu vou virar uma chaleira aqui ao vivo, porque... sem condições, WL, Lili, Radamés, a Nádia é insuportável, mas ela nos ela deu a gera. Briga de Taubaté, nos deu o desespero por enredo, né, é verdade. Com a mariposa, né, aquelas cenas, né, que ninguém entendia dela pelos cantos, falando sozinha, é um entretenimento, é irritante, mas é um entretenimento também, então era pro Radamés, tá? É a hora, né? Como o voto é pra ficar, acho que a Kali ganha aí essa possibilidade se as pessoas votarem nela, mas tem que correr, afinal a eliminação, ela acontece hoje. R7.com, você pode votar. Lembrando que mais tarde, 15 para 7 da noite, vamos atualizar essa enquete aqui pra vocês, tá? Será que muda alguma coisa nas enquetes? Será que teremos a eliminação da Kali? Ou será que pode a qualquer momento virar pra Nádia Pessoa? A gente vai atualizar... hoje à tarde aqui no nosso Papo de TV, ao vivo a partir das 15 para 7 da noite. Gui, obrigado mais uma vez. Não te vejo mais em novembro, agora é só dezembro. Estamos sem seu áudio. Oh, meu Deus. Agora sim, ó, tá vendo? Estão sentando no botão aqui, minha gente. Queria dizer... tô sentando no botão, uma loucura. Mas assim, só queria dizer que dezembro... vem é o Natal. É alegria, eu não quero saber... de plantas, só quero saber de coisas assim, alegres, legais e tretas. Na fazenda, alegres na fazenda e tretas, com e certeza. Confusões e diversão na fazenda. É verdade, é verdade. Mas ó, então amanhã a gente se encontra aqui, Gui, pra gente cestar bastante no nosso programa e já falar também sobre eliminação. Lembrando que eu volto hoje ainda com o Ítalo Nascimento a partir das 15 para 7 da noite e logo depois com a Fazenda, né? A gente vai falar sobre a eliminação da Fazenda e que você pode rever esse programa a hora que quiser na aba de vídeos aqui do canal e que os recortes saem ao longo do dia aqui no YouTube e também nas redes sociais. Até amanhã, Gui, que hoje tem muita coisa de Fazenda. Tchau! Até dezembro. Até. Tchau!